bom? Tudo na paz? Aqui quem fala é o Redianos, sejam todos muito bem-vindos. Segue todas as nossas redes sociais e venha nos ver na roxinha também. E não se esqueça de curtir, comentar, salvar nos favoritos e compartilhar os vídeos. Sem mais delongas, bora pro play. É questão de costume, né? Até você pegar o jeito. Até pegar o jeito, você demora um pouco mesmo. Não tem outra alternativa. No piquinho. Tá, começou todo mundo perto. Eu não gosto muito quando começa todo mundo perto assim. É, eu tô sentindo o coraçãozinho. É, pegou outro cara lá. Ah, é? Da hora. Eu demoro pra decorar os mapas, quando consigo finalmente começar a decorar, eles vão lá e mudam. Puta, tem um gerador lá embaixo, mano. É que aí só cabia dois, senão eu ajudava. Vou tentar fazer aqui embaixo. Porém, não sei como que chega lá. Achei. Se bem que eu vou salvar o Paprito primeiro. Cadê? Ah, tô indo lá salvar ele. É, pertinho de você. Ela tá por aí não, né? Ixi, tem alguém correndo pra cá. Leusa, beleza, tô lá voltando pro porão. A gente pegou o cara. É, a menina parece que tá fugindo por enquanto. Ai, cara. Caraca, para quieto, cara. Deixa eu te curar. Beleza. Ixi, tá vindo aqui, eu acho. É, tá aqui. Corre, cara. Corre, Nicolas Cage. É, com certeza ela tem. Quem tá em dupla fazenda, ela vai saber.
Vou tentar salvar lá o cara de novo. Não, mas acho que até saber também que tem duas pessoas no mesmo gerador. Calma, cara, não morre, você tá dentro ou fora? Ah, de novo. Vê se não morre, Nicolas Cage. Onde desce agora? Ah, você vai fazer isso? Então faz isso aí pra não chamar atenção. Vai, pessoal, termina os coisas aí, gente. Vou tentar salvar você aí de novo. Tá. Ai, meu Deus, ela me viu. Oxe, ela vem atrás de mim e parou. Ainda bem. Tentei. Ele pegou a mina. Se ela vier aqui, eu vou tentar atrair ela. Vem, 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 vem atrás de mim. Vem atrás de mim. Ah, sacanagem, meu cara ficou preso na parte de trás do carro. Beleza, tá indo pro meio da rua. Não, foi pra direita, foi pra direita. Beleza, tem alguém vindo aqui me salvar, Nicolas Cage, eu acho. Valeu, Nicolas. Ai, pegou você. Bosta. Cara, coloquei uma massagem no Nicolas Cage, mano. Que é um presídio melhor que esse na vida. Tentar fazer aquele lá do fundão.
da Matimal, né? Tá quase na metade dele. Vem pra cá não, mulher. Pô, a mulher vem aqui, meu. É sacanagem, né? Caraca. Tentar fazer isso aqui por enquanto. O pouco dá pra salvar ela ainda. Tá calculado no meio da rua. Ah, tá aqui, ó. Ah, tá vindo aqui pro fundão. Eu senti o coração ficar mais acelerado. É. Ah, não deu. Tem um parry aqui, tem aqui que tem. Ah. Fica embaixo da parry. Entra embaixo. Ia ser muito da hora. Vai, vem, foi de mim aí, gente. Tá, tem um carinha aqui perto de mim. Pior que os dois que faltam pra acabar é aqui na esquerda. É, ela foi umas três vezes lá. Esse que é fogo, ela foi umas três vezes lá pra destruir. Foi? Ok. Eu vou tentar ir no meio aqui. O Nicolas tá onde? Embaixo ou em cima? Tá. Olha, voltou tudo, mano. Que bosta. Ah, vem pra cá não. Aí agora já era. E também os caras sabem que eu tô fazendo coisa lá, eles vêm pra onde eu tô. Vou tentar pegar lá de cima. Porque eu acho que ela tem aquela peve de dois. Eu acho. Mas vamos tentar. Caraca, aí ferrou. Corre, Perry, corre.
Pra que você vai fazer o baú agora, minha filha? Um fim de jogo. E veja ela subindo lá na casa, ficar lá em cima. Ah, pegou ela. Agora já era. Ah. Que ela tá destruindo lá atrás, não tá? É. Agora já era. Ah. Ah, não sobe? Ai, sacanagem, perdi tempo nisso. Nem vi que tinha um negócio aqui. Calma, mulher, vou tentar. Calma, mulher. Nossa, dei uma cambalhota pra trás, mano. Ah, errei. Caraca, viu? Pior que faltava uma só, mano. É que ela conseguiu destruir tudo que a gente deixou pela metade, ela conseguiu destruir o negócio. Esse que foi o problema. Caraca, é também espião. É. A gente é carrossel também mesmo. Caraca. A Meg, né? Ah, pra... É, depende da fase, né? Tem fase que é bom. É que essa fase aqui, como é um pouquinho maior, tá mais complicado. Se for uma fase mais enxuta, mais apertada, o corvo é bom. É pra você ter uma melhor noção, né? Eu acho que eu vou à última, só pra completar 4 da manhã. Ah, chega, chega. Ah, não vou gastar ponto não. Beleza.
agora tem 1.120 do aquele tranguinho pra comprar coisa. Como chama esse negócio mesmo? Fragmentos iridescentes. Nem sabe que existia essa palavra. Iridescentes. Demora, né? É, faz de propósito você pagar pra comprar as coisas. Por isso que eu não gosto desse jogo que polariza muito compra de personagens, as coisas. Tá muito bem pra se fazer meio a meio, por mais alguma coisa que você consiga conquistar durante o jogo, outras comprando. Cadê o Redat? Seis horas e meia já. Ah, aumentou. Tava em quatro, quase. Né? Caraca, eu não deixei o leque no Diogo. Que sacanagem. Ah. Puta. Estoura. Caraca. Compra uma manivela pra colocar assim no lado do notebook, você fica girando pra ele. Eita. É que ele é antigo já, né? É, às vezes nem acaba nem compensando se você trocar alguma coisa nele. Futebol Manager. Interessante esse jogo. Tá dando mesmo. Ó, agora é o vilão. Pode saltar duas vezes, causando ferimento e infecção. Puta merda. Cura infecção com spray e acabou. Esse aqui é chato. Mesmo com a infecção? Ah. Menos mal. Acho que infecção pode. Só que você vai perdendo vida, né? Só mais um trabalho. E até agora eu não entendi porque a menina tava pegando baú naquela hora. Ah, mas aquela hora não tinha o que fazer. Pra mim acho que ela tinha que subir na casinha, ficar lá em cima pegando o gerador. Enquanto eu ficava correndo pra lá e pra cá. Ai, de dia dá pra enxergar melhor. Ixi, eu nasci sozinho.
Eu tô num gerador do meio de vários rolinhos aqui. Beleza. Só tem eu e outro carinha no gerador separado. Ah, sacanagem. Também acho que tá vindo. Beleza. Pegou um carinha. Tá. Tá tudo. Eu vou tentar salvar o carinha, acho que eu tô mais perto. Ai, cara. Tá perto. Vem atrás de mim. Sai fora. Cadê trap pra colocar aqui? Aqui tem um. Tô no meio do matagal. Mineral, na verdade. Beleza. Caraca, não sai atrás de mim esse pirosca, mano. Ah. Vai, mulher, se cura aí. Cuidado, mulher. Vai, vai, vai. Corre, mulher, corre, mulher. Ah, mano, não sai atrás de mim. Vai fora, ô. Me deixou aqui no chão. Ah. Será que a menina foi se esconder no armário? Com o cara olhando. Pois é. O cara olhando pra ela, vai esconder no armário. Ixi, tá atrás do cowboy aqui. É, vai ter que tentar salvar a outra lá. Só que o Daco ele tá lá na outra, tá? Fechou. Ah, isso aqui eu já fiz. É, aí não tem como, né? Essa pessoa é meio burrinha. Ele tá indo pro Mirarau.
Vou me curar aqui. Eu tô fazendo aqui no mineral. Tá, foi a primeira dela. Beleza. Eita, caiu de novo a mulher. Ah, sacanagem, foi bem no começo. Ai, falta bem no final. Boa. Falta um. Consigo, vou aqui nessa ponta. Justamente onde tem alguém correndo. Ah, você tem coisa de cura, né? Beleza. Pior que esse mineral tampa a visão. Ai, beleza. Tem um que vai justamente onde você tá. Ixi, tá. Achei. Eu vou deixar no 99. Ai, tirou você? Ah, beleza. Então vem pra cá. Pode abrir? Ixi, vai pegar ela. Aí, pegou ela, eu acho. Já era. Agora não tem muito o que fazer. Tô vendo. Ai, caraca, hein? Mas aquela menina foi muito burra, aquela primeira, mano.
Meu Deus do céu. Não, o pior, cara, tava me pegando no colo, ele olhando pra frente onde ela tava e ela se escondendo no armário. Ai, meu. Vai te ferrar, né? Caraca, pior que tava tudo com coisinho roxo, hein? É, você de verde faz mais ponto que os dois somando. Literalmente. Aí vai querer mais uma, vai encerrar. Ou mais uma só pra andar 4 da manhã. Ah, foi mais de boa. É porque os burrinhos foram primeiro. Ah, deu uma distraída no killer. Ah, deixa eu. É, por que parei dessa vez não vieram atrás de mim? Eu fui conseguindo fazer as geradores. Pronto, nível 38. Deixa eu ver o que é isso. Pote de lápis salgado de Vigo. Ah, tinha frio na espinha. Opa, líder. Ah, consegui pegar o líder. Pegar a lâmpada. Fechou. Ah, nível 39 já. Aí amanhã eu acho que vou olhar direitinho. É, mano. É, por 2 milhões de poderzinho. Dá pra subir. É que eu tô subindo devagar pra mim ver os outros personagens, pra poder subir também. Eu gostei desse carinha calvo. Eu tenho. É que eu ia deixar com o cabelinho mesmo. É que eu gostei da barba dele, que é ter esse cabelinho com a barba, mas só tenho careca com barba. Preconceito pessoal de barba. Complicado. Boa. Caraca. Vai, 6 horas? Não, você entrou quase meia-noite. Quase uma, né? Aí, ó. Já subiu bastante nível. É, pra 4 horas é bastante. Caraca. É, por enquanto a gente sobra. Beleza. Legal, todo mundo com a lancheirinha na mão. Um parece uma lancheirinha de pedreiro. Ai, meu Deus. O meu é lancheirinha de escola. Só cabe um sanduichinho e um suquinho de caixinha. É bom. Este Ghostface. O inimigo Ghostface.
É esse que você não pode olhar pra ele, né? Não. Da hora. Ai, espero que não seja no mato. É. Se fosse a última que a gente foi, tá de boa. Ai, que seja de dia. Que jogo ele não passar mal? Todo jogo ele passa mal. Ah, mesma fase, eu acho. Boa. Mas é parecido. Ah, já tem um aqui. Acho que três. Eu vi, hein? Tá gravado. A desculpinha é boa. Ele tá vindo, ele tá vindo. Vai atrás de você. Eu venho aqui pro final, seguindo o reto. Ah, que bom. Ixi, foi cagar. Ou esse jogador que precisa parar no meio da partida pra ir cagar. É fogo, hein? Acho que você deu olé nele e falou: ah, não. Vou jogar com o Ronaldinho Gaúcho, não. A cagada foi rápida, então. Eu tô na outra ponta. Terminei essa, vou tentar voltar para o que a gente estava fazendo. Eita, preula. Te deixou no chão. Derrubou outro. Tá, cocô no gancho. Terminei mais um. Puta, ele tá vindo pra cá. Ele tá pegando a outra.
Cadê a mulher do gancho? Então vou tirar aquela mais rápida, eu te... Aí depois te levanto. Corre, corre, corre! Eu acho que ele perdeu, vou tentar tirar outra aqui do gancho. Foi. Ai, ai, ai. Cara, tem um negócio pra empurrar aqui. Tô vendo. Ah, eu tava atravessando. Como que ele me pegou? Nada a ver. Sacanagem. Ele vai destruir o que eu derrubei. Beleza. Ele tá aqui perto. Ele foi pra esquerda. Ele foi longe de onde tem duas pessoas. Ele foi atrás de alguém. Você, né? Estão se curando lá. É, um vai ter que vir aqui, o outro vai ter que atrair você. Ah. Um tá vindo já. É minha, velho, ele tá vindo pra cá. É, vou me curar aqui. Fechou. Já tô perto de um gerador aqui. Eu tô perto de um aqui já. É, pra você se acostumar demora, viu? Mas até que você pegou o jeito rápido. Caraca. Beleza. Droga. Vou tentar te salvar e depois volto pra cá. Eu saí de lá já. O rei que eu deixei na metade, ele vai destruir. Tá vindo mesmo. E foi atrás da mulher. Ele foi atrás da mulher. Tô aqui atrás do caminhãozinho.
me falta dois. Boa. Isso aqui tá quase na metade. Se ele vier, sai correndo, que eu fico no pra trás. Tá aqui atrás, hein? Ele vai deixar lá no gancho. Beleza, deixou no gancho e vai vir pra cá. Deixa que eu tento. Você tá com dois de vida já. Ele tá atrás de alguém aí. Ele foi atrás de alguém. Tá. Só não sei qual o portal mais perto agora. Você. Tentar abrir. Deixa 99 ou abre tudo já? Tá todo mundo daqui pra cá então. Vem. Vem, vem. Boa. Caraca, os quatro fugiram. Boa. É, pode terminar bem a live, né? E de quatro. Caraca, a gente fez quase a mesma pontuação. Caraca. É, o Ghost também tinha. É, o Ghost não tinha muita coisa boa não também, viu? Medalhão de coração. Ah, foi bom. Provavelmente. Ou pelo menos de iniciante pra médio, já que tinha um roxinho lá no meio. Acho que vou começar a jogar só no PlayStation. Pessoal de PlayStation, pelo jeito, só tem pessoal mais fácil. Pessoal do PC parece estar bem, bem mais avançado. É aqueles que tem técnica com os botões já, né, mano? Os caras são craque. Pra poder subir o nível? Ah, tá. É verdade, né? Ah, o bom que você mata a saudade. E dá pra jogar bastante.
vou. É, agora eu vou de raidzinha. Tem quantas pessoas? Se tiver 10, manda ela pro rei. Tem 8. Oxe, pra mim tem 8. Ah, essa Twitch doida. Oxe, ah, ele terminou o jogo? Que sacanagem, mano. Que sacanagem, mano. Eu também, viu? Eita! E 2h48. E será que ele vai dormir? Deixa eu mandar um sussurro aqui pro Guga. Fala pra ele trazer pra mim 2 carinhas aqui. Ou mais um agora, que tem 9. Só pra mandar pra ele pra cá. O Guga vai entrar. Ai, espero que apareça 10, a Twitch saiba contar. Cheguei. Cheguei. E aí, Guguinha? Como que você tá, meu querido? Será que agora vai bater 10 pra te mandar lá pro Redatch? Deixa eu ver se vai aparecer 10 aqui. Redzinha. Nove. Aqui tá como 9 ainda. Chama o Fê lá, Guga. Chama o Fê. Engraçado, no meu celular tá 10, mas no notebook tá 9. O Twitch, me ajuda a te ajudar. Ai, meu Deus. O Twitch não sabe contar, cara. Bate só um pouquinho. Ai, Guguinha. Só um tapinha. Né? O Thiaguinho jogando DBD no controle, mano. E o cara carregou todo mundo nas costas, no colo, onde você quisesse ele carregava. Ai, meu Deus. O Twitch atualiza pra 10 aí, meu filho. Ai, ai. Vou ter que chamar o Fê. O Xinhas é bravíssimo, joga demais. Exato. Exato, Guguinha. Deixa eu ver se agora você vai contar 10. 9. Ah, dá vontade de gritar. Deixa eu chamar o Fê. Fê! Chama todo mundo. Oh, Fê, obrigado pelo follow. O Babudo chamou. Se o Babudo chamou, tem que vir, né? Não tem jeito. Vamos ver se agora vai 10. Oh, Twitch, minha filha, atualiza esse 9. Não tem 9 pessoas, não, minha filha. Ai. Deixa eu dar um carregar nele.
Vamos ver se vai. Ah, agora acho que tem. Ah, foi 10 agora. Aí, ó, deu 10. Se vier mais gente, eu coloco. Senão a gente manda 10, segura aqui. Porque a Twitch voltou pro 9 de novo. A Twitch não sabe matemática, tá, gente? Já percebemos. Ai, ai. Gente, obrigado pela livezinha hoje. Valeu, pessoal, que entrou aí pra gente fazer a raidzinha lá, voa pro Rê. Thiaguinho, valeu aí pela companhia de hoje. Ter jogado comigo aí no DBD. E ter carregado, né, nas costas. É iniciante, é iniciante. Ó, quem puder colocar lá a canque, tem aí várias canquezinhas pra vocês copiarem e colocar lá no Rê. Valeu demais. Amanhã tô de volta. Não sei se vou jogar DPD. Se eu jogar, eu te aviso também, se você quiser jogar também. Fechou. DPDzinho fica. É, depois que começa a ficha, esquece, né? Mas beleza, gente. Bom descanso a todos. Um ótimo sábado. Fique com Deus. Juízo. E fui.